Bom dia, senhoras, bom dia, senhores, companheiros vereadores. Inicialmente, eu convido para que faça parte aqui da mesa o engenheiro Jorge Iatim, que é o secretário de Desenvolvimento Econômico, acumulando a pasta também da Agricultura e Abastecimento, e representa, neste momento, o Poder Executivo de Jundiaí, o prefeito Ari Fossen. Convido para que ele faça parte aqui da mesa também. Senhores vereadores, Antônio Carlos Pereira Neto, Doca, José Antônio Cachan, Júlio César de Oliveira, Luiz Fernando Arantes Machado e o doutor Cláudio Miranda. Nós vamos contar hoje com os trabalhos da doutora Ana Raquel, a Carla, o senhor Paulo da Pós, a Tarsis, a Priscila, a Isabela, o Mauro Sabonas, no audiovisual, a nossa diretora legislativa, a Vilma, e a mais nova funcionária da casa, concursada, que foi chamada esses dias, para que ela já vá tendo conhecimento de como funciona o poder legislativo, principalmente as audiências públicas. Nós convidamos também a Thaís. Sob a proteção de Deus, damos abertos os trabalhos, lembrando que a audiência pública é destinada a ouvir a opinião de todos os presentes sobre a matéria constando da nossa pauta convite, que é a seguinte. Nós temos um projeto de lei de autoria do vereador Dr. Cláudio Miranda, que institui a política municipal de apoio ao cooperativismo e dá providências correlatas. E temos também um projeto de lei de autoria do prefeito municipal, senhor Ari Fossen, que regula a permissão de uso de áreas públicas para o comércio de jornais e revistas no nosso município. De início, terão a palavra os senhores convidados pela presidência. Em seguida, senhores vereadores, e depois todos os cidadãos interessados que aqui estão. E o cidadão presente ou a cidadã que quiser fazer uso da palavra deverá se inscrever inicialmente com a nossa funcionária, a Carla, que vai estar à disposição durante a sessão aqui no plenário. Lembramos que os inscritos terão 5 minutos para falar. Eu peço inicialmente para que faça uso da palavra, abrindo as nossas falas, Dr. Cláudio Miranda, ele que é o autor do projeto de lei do cooperativismo. Bom dia a todos os presentes, para o presidente Ana Antonelli, secretário Jorge Atinhos, colegas vereadores, a todos os presentes, cooperativistas e interessados na matéria. Uma palavra rápida sobre o projeto em si. O projeto, ele institui algumas medidas a nível municipal de estímulo ao cooperativismo, à organização das cooperativas, de um modo geral, e a atuação, facilitando a atuação das cooperativas, estimulando a educação cooperativista nas escolas municipais e dando outras providências. Esse projeto nasceu primeiro da tradição de Jundiaí, do cooperativismo. Jundiaí é hoje uma das cidades do Brasil que tem a maior porcentagem da população fazendo parte de alguma cooperativa, ligada a alguma cooperativa, ou de consumo, ou de trabalho, educacional, etc. Além disso, já há alguns anos, aqui nessa casa, foi criada a primeira frente parlamentar pelo cooperativismo municipal, da qual todos os vereadores fizeram parte na legislatura passada, e essa mesma frente parlamentar foi reativada nessa legislatura também com a participação de todos os vereadores, o que mostra uma tendência e uma realidade de apoio ao cooperativismo aqui na Câmara Municipal. Nós temos aqui vereadores, senhora presidente, envolvidos e comprometidos com o cooperativismo, são cooperados de várias cooperativas, inclusive com participação em diretoria de cooperativas e com o engajamento no movimento cooperativista já há alguns anos. E com a votação e a aprovação na Assembleia Legislativa de São Paulo
da Lei Estadual de Apoio ao Cooperativismo, lei que foi sancionada recentemente pelo então governador Geraldo Alckmin, surgiu então a ideia desse vereador, juntamente com o vereador Julião e outros vereadores da Frencorp, de fazer também a lei, de propor a lei municipal de apoio ao cooperativismo. Então, esse projeto nasceu pela tradição dessa casa de apoio ao cooperativismo, através da atuação dos vereadores, e pela sanção da lei estadual recente, na Assembleia Legislativa, aprovada e depois sancionada pelo governador, e que inspirou esse projeto que está sendo debatido hoje na audiência pública. O projeto já recebeu, da parte das cooperativas de Jundiaí, várias sugestões. Eu creio que alguns dos presidentes de cooperativas presentes aqui hoje estarão fazendo uso da palavra para trazer algumas sugestões, e certamente ele vai receber emendas e, ao longo da sua tramitação, ele vai ser aperfeiçoado. Nós acreditamos que Jundiaí, de novo, vai estar na vanguarda, a nível nacional, do cooperativismo, aprovando essa lei. Eu já queria passar, então, a palavra a algum dos vereadores que queira se manifestar, ou melhor, retornando a palavra à presidente para que ela dirija aí os trabalhos dessa audiência pública. Muito obrigado. Secretário Jorge Atti, o senhor tem 5 minutos também para sua manifestação. Vou ser breve. Bom dia, presidente, Ana, vereador, demais vereadores, Júlio, Doca, Caxã, Fernando. Quero cumprimentar o vereador pela sua iniciativa. Sabemos que é uma pessoa que já vem há muito tempo batalhando com essa parte de cooperativismo, e essa iniciativa nos agrada muito, né? Porque tudo que possa vir a colaborar com o crescimento, o desenvolvimento da nossa cidade, a gente vê com bons olhos. E também essa oportunidade de estar participando, estar debatendo aqui essa lei. Então, quero agradecer o convite e eu vou com a palavra. Muito obrigado. Vereador Luiz Fernando, o senhor gostaria de falar nesse projeto? Senhora presidente, eu creio que o coautor do projeto, o vereador Júlio César, pode falar em meu nome, como também líder da bancada do PSDB. Correto, vereador Julião. Nós vamos pegando pela ordem até de chegada dos senhores vereadores. Senhora presidente, meu amigo Cláudio Miranda, Jorge Atim, os demais vereadores presentes, os presidentes aqui das cooperativas do município de Jundiaí, né? Eu acho, presidente, que nós estamos aqui numa manhã, numa audiência pública, para ouvirmos o público, até porque o Poder Legislativo já se manifestou colocando no papel a sua intenção e abre para um debate público justamente para que venham sugestões, para que venham ideias para serem agregadas. Então, eu acho que nesse momento eu prefiro ouvir do que falar. Eu acho que já está expresso aqui, já conversei algumas vezes com o Cláudio, já sabemos, já nas conversas dos bastidores com alguns cooperativistas, com os presidentes de algumas cooperativas aqui do município, que virão indagações e virão pedidos de algumas alterações na lei que serão estudadas e, na medida das possibilidades, serão agregados, com certeza. Então, acho que é melhor, eu, né, da minha parte, ouvir do que falar hoje. Correto, presidente. Entende? E até lembra de um fato. Nós conhecíamos bem as cooperativas médicas, cooperativas odontológicas, de abastecimento, enfim. Mas, quando o senhor entrou aqui nessa casa, numa longa conversa que tivemos, o senhor me falou da cooperativa escolar, a cooperativa que o senhor faz parte, aliás, fez parte, que hoje as meninas já não estão mais, não é? No Colégio Paulo Freire, continua cooperado, apenas não tendo mais as filhas estudando naquele colégio. E realmente eu achei que foi uma inovação, vamos assim dizer, e realmente que funciona, não é? Do ponto de vista econômico, enfim, uma série de vantagens, não é? Para o cooperado.
Então, eu acho que nada melhor que o doutor Cláudio Miranda, que conhece bem a matéria, e o senhor, para estar elaborando, não é, projetos desse naipe, projetos dessa natureza. Nós anunciamos também a presença do vereador Tico, nessa manhã aqui na nossa audiência pública. O vereador Doca gostaria de se manifestar? Senhora presidente, eu endosso as palavras do líder do PSDB, doutor Júlio, porque nós estamos aqui mais para ouvir. Obrigado. Vereador Caixã. É, realmente, senhora presidente, eu acompanho a fala dos dois vereadores que me antecederam. É um projeto do meu líder de bancada, Cláudio Miranda, do PSB. Eu acredito que nós temos que ouvir, sim, a população para que possamos... se possível ou não, alguma coisa que possa acrescentar ao referido. Correto. Nós convidamos, então, o primeiro inscrito, o senhor Paulo Alencar da Silva, que vem até aqui para fazer uso da tribuna. Ele é presidente da Unimed de Jundiaí, do Sicred Jundiaí, e fala também sobre esse projeto do cooperativismo. Bem-vindo à nossa audiência pública. Bom, meu bom dia a todos. Eu cumprimento a vereadora Ana Tonelli e estendo esse cumprimento, portanto, a todas as autoridades aqui presentes. É uma satisfação muito grande estar aqui nessa casa. E eu gostaria de enaltecer a iniciativa do vereador Cláudio Miranda, colega de profissão, do Júlio, nosso amigo de longa data, e todos os demais vereadores que estão envolvidos num projeto que, sem dúvida nenhuma, é de suma importância para a nossa cidade, uma cidade onde existe um número imenso de pessoas ligadas ao cooperativismo. Eu não pretendo me alongar, mas eu gostaria de dizer que o ato de cooperar é um ato já inerente ao próprio ser humano. Quando alguém estendeu pela primeira vez a mão para ajudar seu semelhante, estava fazendo um ato de cooperativismo. E esse movimento cresceu ao longo de toda a história da humanidade, nas mais remotas civilizações. E nós tivemos, em 1844, na Inglaterra, 28 tecelões que deram um marco inicial histórico ao movimento cooperativista. Eles, num momento de crise, num momento de desespero, de falta de emprego e fome, se uniram e criaram a primeira cooperativa historicamente reconhecida. São os pioneiros de Rochdale, da Inglaterra. Esse movimento cresceu ao longo de toda a história da humanidade. Hoje nós sabemos que as cooperativas são responsáveis por 6% do PIB de nosso país. Elas são responsáveis por mais de 1 bilhão em exportações. E nós temos aqui na nossa cidade uma concentração muito grande de cooperativas e de cooperados. A cooperativa, ela funciona como um braço econômico, um braço social dos seus cooperados. Eu acho de suma importância na análise desse projeto e eu pediria aos senhores vereadores a especial atenção com relação à questão tributária que envolve as cooperativas. A lei faculta às cooperativas um tratamento todo especial no que se refere aos tributos. Existe a manifestação legal do incentivo ao próprio cooperativismo, mas, no entanto, senhores, o que nós assistimos hoje é uma coisa que, sem dúvida nenhuma, enfraquece o movimento cooperativista. Hoje, muitas vezes, talvez fosse melhor ser uma SA do que uma cooperativa, porque a SA tem a prerrogativa de jogar os tributos aos seus custos, enquanto as cooperativas, em tese, não deveriam ser tributadas, mas estão cada vez mais o sendo. E essa é uma batalha que não é uma batalha dos cooperativistas, mas eu gostaria de crer que fosse também uma batalha que os senhores vereadores travassem conosco pelo número expressivo de cooperados, pela importância social da cooperativa, pela importância econômica que ela representa para o nosso município.
Eu, então, gostaria de que isso fosse visto com especial carinho e atenção por todos. Eu agradeço a participação. Nós que agradecemos e pedimos desculpas ao competente médico Dr. Paulo Alencar da Silva. Eu confesso, não conhecia pessoalmente, doutor, e depois fiquei sabendo aqui através do Dr. Cláudio Miranda que foi o senhor quem fez uma cirurgia no nosso colega suplente de vereador, o engenheiro Felisberto Negre. Me perdoe, mas é o competente médico Dr. Paulo Alencar. Convidamos agora mais um médico, desta feita, o Dr. Fernando Fratini Neto. Ele é diretor tesoureiro da Unicom, a União Cooperativa Médica. Bom dia a todos os presentes, excelentíssima presidente da Câmara Municipal de Jundiaí, doutora Ana Tonelli, doutor Cláudio Miranda, doutor Julião, que a gente tem uma proximidade maior com o doutor Cláudio, doutor Julião, já até por atividades afins, os demais vereadores, todos os presentes. Hoje, de cada 10 formados, hoje nós somos pais, né? Temos uma responsabilidade grande, temos filhos no sistema cooperativista. Isso é um outro adendo que o Paulo colocou muito bem. A gente mal sabe que somos cooperativistas. Ao nos associarmos à Copersica, que tem um representante aqui, nós nos tornamos cooperativistas, né? Nós temos, somos médicos e participamos de trabalhos cooperados, temos nossos filhos dentro de escolas que são cooperativas, como a Paulo Freire, meus filhos estudaram também na Paulo Freire. Então nós acabamos nos envolvendo com o sistema cooperativista, muitas vezes sem saber o que é o sistema cooperativista. E o sistema cooperativista nada mais é do que a extensão da pessoa física. A pessoa física sozinha ela não consegue aderir ao mercado de trabalho. É muito perigo nesse sentido, porque a informalidade é muito grande no país e você acaba optando muitas vezes pela informalidade, né? Até por uma defesa pessoal. O Brasil é o país que mais tributa no mundo, tá certo? Hoje é um dos maiores cargas tributárias. A gente trabalha 5 meses por ano para pagar os nossos tributos. E a cooperativa, nesse sentido, ela nada mais é do que um agregado de pessoas físicas. Sou eu, é o Júlio, é o Cláudio, né? É a doutora Ana Tonelli, né? Dentro da Copersica, que vamos buscar uma forma de nos defendermos deste opressivo sistema que se monta, tá certo? Se certo ou errado, não cabe aqui a nós estarmos discutindo o porquê pagamos tantos impostos assim. O problema todo é que o imposto, ele gera informalidade. Hoje nós temos filhos e estamos formando os nossos filhos. E ao formar os nossos filhos, de cada 10 crianças formadas hoje, 7 fatalmente terão que empreender. Terão que empreender. Não terão mercados formais, não conseguirão ser contratados pelo sistema seletista. O que a gente vai fazer com elas? Elas vão cair na informalidade? Ou nós vamos nos associar a elas no sentido de dar uma terceira alternativa, né? Porque a gente teria o mercado formal, o mercado informal e uma outra alternativa. Que alternativa é essa? O associativismo, quer dizer, o fato de nos associarmos como pessoas físicas e irmos buscar o mercado de trabalho. Para que isso aconteça, a gente tem que ter um especial cuidado. E esse especial cuidado é na hora em que uma pessoa física se associa a outra, não deixar com que os tributos incidam em cascata. Então, isso eu acho que é um fator importante dentro da lei, que precisa ser discutido, né? Precisa se entender o cooperativismo. Eu acho que tem uma parte muito importante, um artigo que estimula o aprendizado do cooperativismo dentro das escolas municipais, mas, acima de tudo, nós temos que proteger o sistema cooperativista, porque se ele vai ser uma alternativa, ele precisa ser uma alternativa real. Ele não pode, então, nem parecer com o informal e muito parecer com o mercado formal, porque senão é uma SA. A gente, como o próprio Paulo colocou, nós transformamos as cooperativas em SAs e não é esse o sentido. O sentido é buscar uma nova forma de fazer. E essa nova forma de fazer, ela implica em cuidados especiais, e esses cuidados especiais eu espero que sejam discutidos e sejam acrescentados a essa lei, que é uma lei importante, uma lei que vai trazer avanços importantes para o município. Muito obrigado.
Muito obrigado, doutor Fernando. E me dizia aqui, doutor Cláudio, quantos cooperativistas nós temos em Jundiaí, aproximadamente? Mais de 100 mil, né, cooperativistas. E eu acho que Jundiaí foi uma até das pioneiras, eu me lembro bem, a Argos, eu era bem garoto ainda, meu pai trabalhava lá, nós tínhamos, mas lá não era chamada cooperativa, mas era a mesma coisa, era Associação dos Funcionários da Argos. Tinha a cooperativa de tecido, tinha a cooperativa de alimento e tinha também a assistência médica, que era na cidade de Campinas, Jundiaí ainda um tanto quanto pequena. E quem não se lembra, os daqui de Jundiaí principalmente, da cooperativa da Paulista, famosa cooperativa da Paulista. Eu acho que aí tudo começou, não é? E veio num crescente. Agora o nosso amigo dentista, Dr. José Clóvis Tomazoni de Oliveira, que também fará uso da palavra, ele que é o presidente da Uniodonto, cooperativa odontológica. Bom dia a todos, bom dia presidente da mesa, vereadora Natonelli, na pessoa da qual cumprimento todos os vereadores, autoridades presentes, senhores cidadãos. Primeiramente, gostaria de agradecer a oportunidade de estar dentro dessa casa, podendo falar alguma coisa sobre cooperativa. Agradecer as congratulações enviadas ao Uniodonto quando da sua inauguração agora, da nova sede, por essa casa, na pessoa da Natonelli. Gostaria só de lembrar aos senhores, a lei que rege o cooperativismo no Brasil, a Lei 5764, de 71, ela diz explicitamente que hoje as cooperativas são formadas por pessoas, né? Ela não é formada por capital. É uma associação onde cada voto, cada homem vale um voto, e não o seu capital. Então, é uma sociedade de pessoas. E essas pessoas têm em comum uma profissão, um serviço a oferecer. E dentro dos princípios das cooperativas, o maior princípio que a gente acha, que a gente entende aqui em Jundiaí, é a proximidade com a comunidade, é fazer alguma coisa pela sua comunidade. E isso tudo que, por exemplo, a Unimed vem fazendo, a Uniodonto vem fazendo, são projetos sociais que estão embutidos nas cooperativas. Nós gostaríamos que fosse visto com muito carinho. A cooperativa, além de gerar empregos, além desses mais de 100 mil cooperados que nossa cidade tem, acho que é a cidade que mais tem cooperativistas no Brasil, ela presta esses serviços sociais. Até queria fazer um adendo e parabenizar aqui o nobre vereador Cachan pela brilhante jornada que seu filho tem em frente à PCD, e que nós juntos elaboramos campanhas de prevenção de câncer bucal, campanha de auxílio a pessoas carentes na área da odontologia. Eu acho que é com esse intuito que as cooperativas estão presentes nessa cidade, para auxiliar a população, para trazer junto do povo de Jundiaí uma odontologia mais séria, uma medicina mais séria, um abastecimento onde as pessoas podem estar adquirindo produtos sem um atravessador, ter uma escola mais decente, onde professores ganham o justo e dão aula direitinho para os seus alunos. Enfim, realmente eu gostaria disso, que os vereadores enxergassem as cooperativas como uma entidade muito próxima da população, como muito próxima de vocês, onde nós podemos também estar prestando serviços a todos vocês e a toda a população de Jundiaí. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, doutor Clóvis. Para falar também sobre cooperativismo, o senhor Brasílio Antônio, ele que é diretor da Secretaria de Desenvolvimento Econômico da Prefeitura e também membro da Comissão Municipal de Emprego. Muito bom dia a todos. Cumprimentar a pessoa da presidente, vereadora Ana Tonelli, todos os membros da mesa e os senhores vereadores aqui presentes. Enquanto membro da Comissão Municipal de Emprego, sempre procuramos debater a situação de empregabilidade e geração de renda, principalmente das comunidades menos favorecidas, das pessoas que não têm uma formação, que o mercado de trabalho está cada vez mais exigente. E estamos vendo nessa oportunidade um grande avanço que Jundiaí poderia ter, fomentando esse pensamento do cooperativismo.
voltado principalmente para as comunidades mais carentes, que não têm esse conhecimento. Eu acho que a ênfase maior tem que ser voltado ao conhecimento do sistema cooperativo. Que hoje a gente vê, eu atuo como supervisor do posto de atendimento ao trabalhador, muitas cooperativas de trabalho, e que, na verdade, são arapucas, na verdade. Dão golpes no trabalhador, enganam o trabalhador, e que isso acaba comprometendo a imagem do sistema cooperativo. Então, eu acho que o momento é muito importante para que seja discutido, para que seja, de fato, vereador, o senhor como proponente, que haja realmente um interesse maior de divulgar essa cultura, como está aqui no seu projeto, para que as pessoas não sejam enganadas. Porque o cooperativismo, eu acredito, ser a melhor forma de distribuição de renda. E uma iniciativa que lá, no sistema agrícola, ela sempre deu certo, dos pescadores, enfim, de pessoas que, de atividades mais humildes e que se juntam num objetivo comum. E acho que aqui em Jundiaí nós podemos ser exemplo também nesse sentido, com artesanato, com iniciativas de produção de gêneros, e, enfim, aí o vinho artesanal, temos tantas coisas no circuito da fruta que podemos estar utilizando essa mesma iniciativa. Eu tenho mais é que parabenizar a iniciativa em nome da Comissão Municipal de Emprego. O meu secretário, Jorge Atin, já manifestou esse apoio. Eu acho que todos devemos unir esforços para que esse projeto seja, de fato, realidade no nosso município. Essas palavras. Obrigado. Presidência, pergunta mais alguém que não se inscreveu, mas que gostaria de estar falando sobre esse projeto das cooperativas? Doutor Cláudio, claro. Eu gostaria de fazer alguns comentários a respeito das falas que nós ouvimos aqui. Dizer ao Brasil que realmente é uma dificuldade grande separar, né, as cooperativas, né, cooperativas de trabalho sérias, daquelas fraudulentas, daquelas que lesam o trabalhador. Não é uma dificuldade grande, porque se você participar da cooperativa e conhecer as pessoas que fazem parte daquela cooperativa, a gente acaba sempre chegando, né, à realidade. A OCESP tem algumas propostas, e algumas entidades, a OCB também, de certificar as cooperativas, de ter algum controle maior, justamente para evitar que o cooperativismo de trabalho seja maculado, assim, na sua imagem, pela atuação de cooperativas que, na verdade, são uma forma de subempregar as pessoas e não são cooperativas assim, com o real espírito de cooperativismo. Mas isso aí, essas dificuldades não podem inibir, né, iniciativas e a busca de se estimular o cooperativismo sério, correto, para que ele cresça mais ainda no nosso país, como tem crescido na Europa e em muitos países, porque, como você mesmo falou, é uma forma muito eficiente de distribuição de renda, de geração de postos de trabalho, não de emprego, mas de postos de trabalho, e que faz com que a riqueza seja distribuída. Em relação aos presidentes de cooperativas que falaram, parece que a fala, além da questão do cooperativismo em si, a questão que mais chama atenção é a questão tributária, né? Como é um projeto municipal, para ser uma lei municipal, a gente vai ter que pensar a respeito de tributação a nível municipal, que seria ISS e taxas, né? Então, ao longo aí dos próximos dias, enquanto o projeto vai tramitando, a gente vai ter que talvez sentar e tentar tirar algumas propostas de emendas ao projeto, para que possa ser feita alguma proposta em relação à tributação municipal, principalmente de ISS, que é a grande questão que a gente entende, senhora presidente, que existe uma bitributação. Quando o cooperado é tributado e a cooperativa também, né, por exemplo, pelo ISS, vamos dar um exemplo, uma cooperativa de trabalho
ela paga o ISS e depois o cooperado, quando ele recebe pela sua produção, ele também paga o ISS, sobre aquela mesma arrecadação quando é distribuído aos cooperados. Então, é algo que tem que ser discutido. Já existem algumas cidades, como Belo Horizonte, Limeira foi pioneira nessa questão de procurar uma justiça tributária em relação aos cooperados e à cooperativa a nível municipal. Então, eu acho que, a partir de hoje, com essas manifestações que para nós ficam bem claras em relação à questão da tributação, os vereadores podem também, a partir daí, propor emendas, propor alterações nessa questão tributária, né, na questão do, principalmente do ISS no nosso município. Alguma questão, senhora, alguma pergunta, vereador Julião? Eu gostaria só de fazer alguns acréscimos às falas, nada a reparar. Eu acho que, inclusive, nessa questão do ISS levantada pelo vereador Cláudio Miranda, eu tenho conversado muito com o secretário de Finanças e ele tem feito um estudo para a mudança dessa legislação, porque isso se configura, com certeza, uma bitributação em cima de alguém que não visa lucro. Esse é o grande problema da cooperativa, né, de ser tributada como ela está sendo ultimamente, porque o sistema cooperativista não é um sistema que vise lucro. Muito ao contrário, se existem sobras, essas sobras são divididas entre todos os cooperados, né, porque assim diz, manda a lei. E na questão levantada pelo Brasílio, que a gente entende é uma preocupação de todas as cooperativas sérias, que nós queremos é a seriedade dentro do sistema, eu acho que fica lançada aqui, né, a semente de que a gente crie cursos de formação do que é ser cooperativista, da intercooperação entre as cooperativas, que eu acho que ainda é muito pouco, que nós precisamos trabalhar e muito nesse sentido, porque aí sim nós nos tornaríamos uma força muito grande dentro do Brasil, né? Eu acho que Jundiaí pode ser o polo para isso também, tá? E principalmente na formação, porque as pessoas entram, às vezes, numa cooperativa dessas que foram citadas aqui, que não, como não sérias, né? Mas sem saber todos os direitos que ela tem por ser um cooperado. E é nesse sentido que eu acho que nós temos que trabalhar muito, é nesse sentido que eu acho que toda a legislação vem, né, da formação do cooperado para que ele possa realmente exercer a sua função, né? E dói a gente ouvir algumas coisas, mas eu acho que é assim que a gente vai crescer, é dessa forma que nós vamos evoluir e é dessa forma que a gente vai estar melhorando o sistema como um todo. Eu acho que é tentando levar a informação e a formação para todos os cooperados. Senhora Presidente, só para comentar aqui a fala do vereador Júlio, acrescentando e concordando inteiramente com ele, e também lembrando ao Brasílio que já existe, né, a própria Frencoop Municipal criou a Semana Municipal do Cooperativismo, que já vem já no seu terceiro, quarto ano já. Essa Semana Municipal do Cooperativismo, nessa semana são feitos alguns eventos, em geral em conjunto com cooperativas ou até com o executivo, mas a ideia realmente é difundir, divulgar e estimular a educação cooperativista para que as pessoas entendam direitinho qual é o sentido e qual a dinâmica da cooperativa. Em relação ao que também o que o Júlio falou, e também sobre aquilo que você falou, pedi aqui ao secretário Jorge Atim, talvez uma forma da própria Secretaria de Desenvolvimento Econômico, de alguma forma certificar ou auxiliar as cooperativas. Exatamente, a OCB, a OCESP tem trabalhado nesse sentido de certificar ou de fiscalizar e dar um certificado ou alguma de uma forma assim, oficial, aquelas cooperativas que são cooperativas corretas. Talvez isso aí possa até ser feito a nível municipal, porque é mais fácil fiscalizar no município do que no país todo, do que no estado todo. Então, se houver essa disposição do executivo em auxiliar as cooperativas, uma das ações poderia ser participar efetivamente no controle, não de ingerência, mas pelo menos de um controle dos propósitos e da forma de atuação das cooperativas. Uma outra sugestão, fica aí para o prefeito, seria criar uma Secretaria Municipal de Cooperativismo, né? Seria
uma ação mais efetiva ainda, que poderia fazer com que a cidade realmente pudesse, de uma forma concreta, trabalhar o cooperativismo de forma institucional. Eu conheci em Santo André, há uns anos atrás, não era uma secretaria de cooperativismo, mas existia uma incubadora de cooperativas funcionando muito bem, estimulando, e até na semana que eu estive visitando a Prefeitura de Santo André e conhecendo a incubadora de cooperativas, existia lá um grupo de salva-vidas, pessoas que trabalham em clubes, nas piscinas, como guarda-vidas, eles estavam se reunindo lá para formar uma cooperativa, e a Prefeitura, através da sua secretaria, talvez semelhante aqui de Jundiaí, de desenvolvimento econômico, estimulava, formava aqueles trabalhadores, mostrava eles o que era cooperativismo, instruía, fazia a educação deles durante 2 anos, e durante 2 anos eles ficavam ligados à prefeitura, à incubadora, para se formar e para, a partir daí, depois ir para o mercado de trabalho já com uma base bem sólida. Isso aí foi feito com vários profissionais, psicólogos e outros profissionais, catadores de latinhas, etc. Então, foi uma iniciativa que eu achei interessante, que a prefeitura poderia também, o executivo poderia também copiar. Presidência registra também a presença do vereador Val. Secretário. Sobre essa proposta do vereador Cláudio, nós já temos aqui uma incubadora que vai indo muito bem, né, tem apresentado casos de sucesso, e também a gente já tem ideias de formar outras incubadoras, né, parte tecnológica, e também agora eu acho que essa sugestão de fazer uma incubadora de cooperativas, né? Mas alguém gostaria de fazer uso da palavra com relação ao projeto do cooperativismo? Vereador Val, que chegou agora há pouco. Eu queria convidar o TEC, que tem um caso de cooperativa da parte de, claro, de agricultores. Claro. Presidente da mesa, vereadora Antonelli, meus cumprimentos, cumprimento todos os vereadores presentes, aos presidentes de cooperativa. Eu me chamo Orlando, sou presidente de uma cooperativa agrícola. Nós somos produtores de fruta aqui no bairro Outraviu. Nossa cooperativa nasceu em momento de crise. A agricultura em Jundiaí, como todos vocês sabem, ela teve momentos de auge com a uva Niagara. E depois os produtores aí da região começaram a diversificar. Hoje, lá no Outraviu, nós temos um grande número de produtores de caqui. E em cima dessa fruta nós formamos uma cooperativa para facilitar a compra de insumos, para facilitar a compra de embalagens, enfim, diminuir os custos. E também para melhorar a venda do produto, porque concentrando o produto, a gente tem condições de colocar ele melhor no mercado. Como cooperativa, nós fizemos também um trabalho junto ao Itaú de Campinas, para fazer um estudo, conhecer melhor a fruta para poder colocar ela no exterior. E nós já temos um bom resultado neste sentido. O que nós encontramos de dificuldade é que nós, o momento de crise, o valor da fruta, ele não deixa com que a gente possa investir. Então, eu aproveito esse momento para dizer que essa iniciativa de que Jundiaí possa incentivar as cooperativas vem bem de acordo com esse momento. Eu tenho conhecido algumas coisas no exterior
de como os municípios, as regiões incentivam as cooperativas, ajudando mesmo até a fundo perdido para fazer, por exemplo, galpões para que possam estar adequados para exportação, para manusear os produtos. Então, eu não sei de que forma a gente vai poder estar dentro desse plano. Então, eu agradeço a oportunidade e me coloco à disposição para quando isso estiver ocorrendo, a gente possa estar contribuindo com isso também. Obrigado. Obrigado, Landsteck. Aliás, eu acho que esse cooperativismo, falou-se aqui do vinho artesanal, falou-se aqui do circuito das frutas, que não deixa de ser uma cooperativa também. Ontem nós recebemos aqui na Câmara, no final do dia, por volta de 6:30, 4 estudantes residentes, um deles em São Bernardo, os demais na capital, da Faculdade Anhembi Morumbi, do curso de turismo. Eles estão fazendo, foram designados com o trabalho de faculdade, designados aqui para a cidade de Jundiaí, para fazer um levantamento, para fazer um trabalho nesse sentido do cooperativismo lá do vinho artesanal, em especial do cooperativismo, o circuito das frutas. Então, e nós aí, enquanto jundiaenses, ficamos orgulhosos e, por coincidência, logo hoje, a nossa audiência pública. Eu quero dizer, fugir um pouquinho, o cafezinho não é privilégio da mesa. Está sendo servido aqui em cima, as pessoas que quiserem, por favor, é mais fácil, mais prático do que a gente está servindo aí os senhores. Então, aqui à minha direita, em cima, está sendo servido o cafezinho. Não tem mais nenhum inscrito, então, para falar do cooperativismo. Gostaria que o doutor Cláudio, então, fizesse as últimas considerações com relação ao seu projeto, para que possamos entrar já no segundo item. E a Carla vai dar mais uma passadinha, porque até agora só tem uma pessoa inscrita para falar no projeto das bancas e jornal. Você queria falar no cooperativismo das bancas, né? Tá, a Carla já vai estar passando aí. Doutor Cláudio. Bom, eu queria agradecer, então, a presença de todos os cooperativistas, os vereadores, colegas vereadores, aos funcionários da casa, a presença também do secretário Jorge Atim, e dizer que nós estamos esperando que o projeto vá tramitar nas próximas semanas para ser votado ainda nesse primeiro semestre, e aguardamos as sugestões concretas de emendas, não só dos vereadores, mas também de todos os interessados. Muito obrigado. Cumprimentamos o vereador Cláudio Miranda pela iniciativa do projeto e até ele gostaria que o vereador Julião assinasse com ele o projeto, mas nós consultamos a nossa diretoria legislativa, infelizmente todas as publicações já foram feitas, então não há mais tempo, mas fica, eu acho que a autoria do doutor Cláudio, do doutor Júlio César e com certeza aprovado por toda a casa, e agradecemos a presença de todos que vieram aqui nesta manhã para falar sobre o cooperativismo. Só pedir licença para falar a respeito dessa questão. Como o projeto foi protocolado durante o recesso, houve um desencontro. Nós conversamos sobre o projeto, estávamos já prontos para protocolar, e por um erro aí de assessoria, foi protocolado antes da assinatura do vereador Júlio, mas é um projeto a 4 mãos. Correto, a gente tem certeza disso. Agradecemos, então, está encerrada a discussão do cooperativismo, mas nada impede que aqueles que puderem permaneçam conosco, porque agora também temos um assunto relevante para tratarmos, que é um projeto de lei de autoria do senhor prefeito Ari Fossen para esclarecer as novas regras para melhor orientar a outorga das permissões de uso de áreas públicas para a exploração do comércio de jornais e revistas por particulares. Dentre outras coisas, fala-se da preferência na ordem de classificação dos candidatos com menor renda, os idosos com mais de 60 anos, os portadores de deficiência física, as entidades beneficentes, e havendo empate entre a ordem de classificação, vai ser decidido por sorteio. Permissionário não poderá explorar mais de uma banca a qualquer título.
nós, no seu artigo 5º, o projeto do prefeito diz que a permissão de uso e o licenciamento para as bancas instaladas em áreas públicas são intransferíveis e obriga o permissionário, quando pessoa física, a manter pessoalmente o exercício do comércio sob pena de revogação da permissão. O que quer dizer isso? Que quando a pessoa se cansar, ela absolutamente não pode vender essa banca, ela terá de ser devolvida para a prefeitura para que entregue para outra pessoa interessada. No caso de o proprietário da banca ser uma entidade beneficente, deverá manter um representante credenciado para responder pessoalmente pelo regular funcionamento da banca. Nós temos aqui, no seu artigo 10º, que é a dúvida de muita gente, nós que pegamos jornal todos os dias, 5:30 da manhã, numa das bancas aí da Praça da Bandeira, foi a primeira questão, quando leu-se esse projeto, o problema da autorização para comercialização de outros produtos que não sejam jornais, revistas e publicações. Isso vai ser definido depois, através de decreto do senhor prefeito, os produtos adicionais de que trata o artigo e as condições para a comercialização dos mesmos. A instalação de painel de identificação da banca, luminoso ou não, vai depender de uma autorização específica, observada no que couber a legislação municipal que trata da publicidade. Os deveres do permissionário: tratar o público com cortesia, manter limpa e conservada a área pública onde a banca estiver instalada e o seu entorno, conservar a banca pintada nas cores estabelecidas pela administração e nas dimensões e posição originariamente autorizadas. Manter em local visível ao público a inscrição contendo o número do cadastro, as características da banca, recolher as taxas e a remuneração pelo uso nos prazos previstos. E por aí vai. Depois tem aqui as penalidades da revogação da permissão e da cassação também da licença. Vereadores, vereador Dr. Cláudio. O senhor gostaria de falar nesse projeto das bancas? Em seguida, vamos ouvir o nosso secretário também. Bom, que assim eu já libero, se o doutor Cláudio tem consulta, alguma coisa com hora marcada, a gente já libera, lembrando apenas, senhores vereadores, que nós temos uma reunião da bancada de sustentação convocada para hoje, ao meio-dia, aqui na Câmara. Com a palavra, vereador Cláudio Miranda. Senhora presidente, senhores vereadores e pessoas interessadas, eu, na verdade, li o projeto, acho que o projeto veio em boa hora para regulamentar essa questão. Eu tenho algumas dúvidas que eu gostaria de ouvir aí as pessoas, inclusive as pessoas que são os comerciantes, as pessoas que trabalham nessa área, para saber o que eles pensam a respeito de algumas questões, como a senhora levantou. Essa questão também de poder vender outros produtos, acho que a casa pode contribuir, como nós fizemos com as farmácias dos bairros, principalmente são farmácias pequenas. Pedimos, por favor, silêncio às pessoas, porque a matéria é de interesse de muita gente que está aqui. Obrigada. E no caso das farmácias, por exemplo, as farmácias pequenas tinham dificuldades de concorrer com as grandes redes, e por causa da questão de preço, porque as grandes redes acabam tendo grandes estoques e conseguem oferecer os medicamentos a preços menores. Então, as farmácias passaram a vender outros produtos. E isso foi regulamentado aqui nessa casa por uma lei municipal que existe hoje e que facilitou
para que esses comerciantes também pudessem sobreviver, mantendo a sua farmácia, os empregos, né? E isso aí foi importante do ponto de vista social. Da mesma forma, as bancas de jornais, eu entendo que precisa ser regulamentado, mas que elas podem realmente ter outros produtos na sua atividade diária. Então, eu gostaria de ouvir, na verdade, as sugestões e as colocações das pessoas que trabalham no dia a dia e que certamente vão trazer sugestões que são importantes, que essa casa pode incorporar ao projeto e, dessa forma, atender aos anseios também de quem trabalha nessa área. Concordo plenamente com o senhor, vereador, até porque, inclusive, a fala do senhor Marino, né, que trabalha nessa banca de jornal lá da praça, ele disse claramente que se os proprietários de bancas forem depender única e exclusivamente do lucro da venda dos jornais e das revistas, as bancas fecham. Então, hoje em dia, é tão comum nós vermos por aí, tem papelaria que vende brinquedo, que vende bolsa, mochila, época de escolar, de início do ano letivo, uniforme, que vende lá enfeites, artigos em vidro, enfim. Hoje em dia vende-se de tudo em todos os lugares. Eu acho que é obrigação nossa, enquanto Poder Legislativo, estar colaborando dentro das possibilidades, sem o exagero, colaborar com a regulamentação dessas vendas. E, por que não, das bancas de jornal. Eu acho que eu também vou fazer gestões junto com todos os vereadores, junto ao senhor prefeito, no caso, e vamos ouvir também aqui os permissionários, se for do interesse, para que realmente seja permitida a venda desses outros produtos, claro, dentro da possibilidade, não extrapolando e não exagerando, o que não acontece hoje. Nós vemos que os produtos são, que não tem problema nenhum, que é vendido em qualquer outro tipo de comércio. Hoje em dia, só mais um comentário, senhor presidente, hoje em dia até padarias recebem taxas, recebem pagamentos de impostos, correto, etc., farmácias. Não tem porquê a banca de jornais e revistas não poder comercializar outros produtos, desde que de uma forma regulamentada e que atenda a algumas diretrizes que o próprio Poder Público possa fiscalizar. Correto. Nós temos aí, e nada contra absolutamente, mas apenas para servir de exemplo, uma casa lotérica, aí na Rua do Rosário, que ao lado da catedral, que tem lá uma lanchonete dentro da própria casa lotérica. Então, eu acho que realmente é um meio de sobrevivência, é um meio de dar emprego, não é? É como sempre dizia durante a campanha o prefeito Ari Fossen, que o que nós temos que valorizar hoje em dia, claro, não deixando de lado as grandes empresas, mas principalmente os médios, os pequenos, os microempresários, que são esses que dão o trabalho. E ele sempre dizia e citava até nas suas falas as bancas de jornal, que grande parte delas, não é, hoje já estão informatizadas. Quer dizer, isso realmente é um avanço e é bom para a cidade de Jundiaí, até no seu aspecto. Gostaria de saber se algum vereador vai querer fazer uso da palavra agora ou prefere ouvir primeiro algum proprietário. O vereador Cachan, que desde o início já dá sinais de vontade de sua fala. Não, realmente, senhora presidente, nobres vereadores e público aqui no plenário, realmente quando chegou à casa esse projeto, nós entramos em discussão do porquê. Realmente chegou no momento certo, no momento bom, porque hoje, acima de 60 anos, praticamente a pessoa já aposentada, é um complemento até de sua aposentadoria. Só que nós temos que pensar no que já temos na cidade. Nós temos que ver até onde chega esse projeto para também não prejudicar aqueles que já têm a sua banca de jornal e revista há tanto tempo em nossa cidade. São esses que acordam de madrugada com a sua família, vão atrás do seu jornal para fazer a venda, para entregar a notícia mais cedo, principalmente na periferia, nos bairros periféricos da cidade. Eu que acordo cedo, nós vimos aí várias caminhonetes entregando jornais na madrugada. Então, é claro, é um projeto bom, eu acho que tem que existir sem prejudicar os que já têm banca de jornais e revistas na cidade de Jundiaí. Isso deixar bem claro que vou lutar até o fim, se isso ocorrer. E é claro,
Na banca de jornal tem que ser modernizada mesmo, tem que ter a venda de sorvete, de pipoca, de salgadinho, de cartão de telefone. Eu acho que tem que ser moderno o negócio, porque se vender exclusivamente jornal e revista, eu acredito que não dá para pagar nem as taxas que se cobra nesse querido Brasil nosso. Deu para perceber que nós, os gordinhos, somos defensores, né? Primeira coisa, vereador Cachorro, é de vender comestível, não é? É o sorvete, é a pipoca, é o doce, é a bala. A senhora tem razão. A senhora confirmou que em lotérica tem lanchonete? É claro. Chegar e pedir um x-macaco lá, deve ter também. Claro, nós já temos o prejuízo, não é? E eu não quero aqui ser dona da verdade ou fazer crítica absolutamente a nada, mas nós tivemos aqui em Jundiaí, tristemente, nós que somos jundiaenses, eu diria que, eu acho que a grande maioria aqui, à exceção do vereador Luiz Fernando, que é de Salvador, né, do sul de Minas, morava na cidade de Salvador. Então, mas nós tínhamos, oi? E o vereador Julião, da mesma maneira que o nosso diretor, o Jorge Haddad, é da cidade de Olímpia. Tico é de Itatiba, olha aí, é Barriga Verde. E o Val é de Dracena. Caramba, então a minoria aqui é jundiaense. Mas cada um, na sua cidade de origem, tinha lá, de Lorena, as padarias, tinha os açougues, não é verdade? As quitandas. Então, eram os microempresários. Nada absolutamente contra as cooperativas de alimento, aos grandes supermercados, aos hipermercados, também são importantes para nós, mas eles deixaram ir a deterioração quase que esses comércios, não é verdade? Por quê? Tudo vende-se no supermercado. Então, por que não também a banca de jornal, a gente permitir que venda algum produto além do jornal e além da revista e das publicações, não é? Senhora, vereador Luiz Fernando. Senhora presidente, senhora veja bem que em supermercados agora, além da vendagem de pães, nós temos alguns que oferecem até mesmo combustíveis. Ou seja, não há de se pensar que você abre uma oportunidade para aqueles que são maiores e você queira tirar esta oportunidade daqueles que são menores. Eu me junto à luta do Caixão e serei um defensor também para que não haja prejuízo naquelas pessoas que já têm a sua banca há algum tempo. Nós temos sim que preservar essas pessoas que contribuem e muito para o nosso município. Muito obrigado, senhor presidente. Parabéns pela fala, vereador. É isso também o nosso pensamento. Vereador Julião. Senhora presidente, eu, inclusive, acabei de falar com o Paulo Lazzarini, né? Até estranhei a sua ausência aqui, mas ele me disse que já tinha alguns compromissos assumidos, até conversei já com algumas pessoas proprietárias de bancas ali em cima. Existe ainda uma desinformação por parte da classe a respeito do que trata realmente essa lei. Eu acho que só essa audiência pública, senhora presidente, não será o suficiente para que todos os esclarecimentos sejam feitos e para que todas as dúvidas sejam sanadas, né? Eu acho que é importante a gente trabalhar no sentido da regulamentação, né? Eu acho que, acima de tudo, o que a categoria quer, acima de tudo, o que nós, né, como Poder Legislativo, e tenho certeza que o Poder Executivo quer, é que a cidade tenha a sua qualidade de vida mantida. Eu não tenho dúvida, né, que dentro desse parâmetro de seriedade e dentro desse parâmetro de discussão, nós vamos permitir, sim, que aonde for possível o devido comércio, até da questão alimentícia, mas dentro dos parâmetros que a saúde exige, dentro dos parâmetros do bem da cidade como um todo, não tenho dúvidas que essa casa vai se manifestar, não tenho dúvidas que o Executivo vai se manifestar e que nós vamos chegar a um bom termo. Mas eu acho que hoje, infelizmente, até pela questão, talvez, de todos esses feriados que nós tivemos e essa audiência, né, sendo marcada hoje, logo após mais um desses feriados, não houve, talvez, a possibilidade de um esclarecimento para a classe jornaleira dessa nossa cidade, para a classe das pessoas que são as responsáveis pelas bancas. Então, senhora presidente, já fica aqui feito o pedido, certo? Eu sei que nós temos tempo, nós adiamos por 20 sessões, mas o tempo passa e daqui a pouco... 29 de agosto esse projeto será discutido. A senhora veja que daqui a pouco nós vamos estar chegando no dia 29 de agosto.
Então já fica feito aqui, senhora presidente, o pedido, e eu vou de pronto, já me coloquei à disposição dos donos de bancas, já falei com o Paulinho também. Vamos fazer, senhora presidente, talvez uma segunda rodada, talvez chamando aí sim um fórum de debates, mas com a devida preparação para que todas as reivindicações venham a ser feitas e aquelas que forem justas, aquelas que forem realmente de alcance social, para que a gente tenha a qualidade preservada, nós iremos estar agregando a esse projeto de lei com certeza. Então, já de antemão, eu acho que hoje nós teremos um debate um tanto quanto prejudicado. Inclusive, senhora presidente, porque um dos que mais conhece esse projeto, temos aqui a presença do Antunes, que eu tenho certeza que fará a representação do secretário Francisco Carbonari com brilhantismo, até porque sei de todo o trabalho do Antunes nessa questão também da regulamentação das bancas. Mas o próprio professor Francisco Carbonari não pôde estar presente hoje nesse debate, tendo em vista que de quarta-feira é o dia que ele, por pertencer ao Conselho de Educação, não tem como ficar na cidade de Jundiaí. Tenho certeza que esse é o motivo até da sua ausência nessa audiência pública. Então, talvez a gente fazendo esse fórum num outro dia, num outro momento, com certeza nós poderemos ampliar essa discussão que vai ser inicialmente feita nessa manhã. Correto. Da mesma maneira que o senhor fez com o projeto dos animais, proibindo a utilização deles, não é, nos espetáculos de circo, então nós podemos fazer também mais uma audiência, mais um fórum de debates, e até sugerindo, vereador Júlio, que as pessoas proprietárias das bancas que fizessem um elencado daquilo que pretendem, não é, estar comercializando além das publicações, dos jornais e das revistas. Nós passaríamos, não é, a Secretaria de Planejamento para verificar dentro do possível aquilo que seria colocado no regulamento do senhor prefeito com relação a esse projeto, que nós iremos aprovar com certeza o projeto, mas a regulamentação, como diz no próprio projeto, no corpo dele, caberá ao senhor prefeito. Com certeza. Eu vou fazer um pedido à senhora, presidente, que claro, foi solicitado, que inclusive eles não tiveram nem acesso a projeto de lei. Eu já me dispus a entregar o que eu tenho aqui, mas eu faria uma solicitação de público, que a senhora pedisse para a nossa assessoria que fizesse pelo menos umas 10 cópias, né, claro, de imediato, e já distribuíssemos a quem está aqui presente. Eu tenho certeza que eles darão vazão a outros da mesma forma. Sem dúvida. Já faremos isso de imediato, pedindo então à nossa assessoria que retire aqui na mesa o projeto, por favor, e faça umas 10 cópias para que a gente possa estar entregando aos proprietários de banca para que já tomem conhecimento do que diz o projeto na sua íntegra. Vereador Tico. Senhora presidente, eu tenho uma questão. Bom, quem não tem um amigo que tem uma banca, né? Eu, como sou comerciante também, e sou favorável a esse livre comércio mesmo. Eu acho que a nossa vida, os tempos se modernizaram. E hoje tem que ter essa facilidade para o contribuinte, para quem vai até o supermercado, para quem vai até o posto de gasolina. Haja visto nos postos de gasolina ou as lojas de conveniência. E as bancas não são diferentes, tem que se modernizar mesmo. A única preocupação que eu tenho, por isso eu gostaria de mais esclarecimentos, é a questão tributária das bancas. Porque eu sei que há uma isenção para a venda de jornais, revistas e coisas do gênero. Mas quando se amplia para alimentos, para outros produtos, causa um tributarismo em cima disso. Então, eu gostaria de ter mais informação e também as pessoas que têm suas bancas, esses comerciantes que têm suas bancas, também se ficarem bem informados sobre isso. Porque pode ocasionar um tributarismo maior para eles também. Então, eles têm que estar bem cientes disso. Sim, eu tenho a impressão, vereador, eu dei uma olhada meio por cima, como a gente diz, no projeto, mas essa tributação eu acho que consta do próprio corpo do projeto. Então, aí eles teriam que se adequar, não é? Porque, claro, seria maior, como o senhor disse, para jornal e revista,
tem uma certa isenção. E o senhor lembrou bem, esses supermercados também comercializam revista, também comercializam os livros, não é? Então, por que não abrir determinada mercadoria também para as bancas e jornais? Vereador Val, o senhor quer usar a palavra. Senhora Presidente, um projeto de extrema relevância. E me preocupa também, como os demais que já falaram, os que já exploram este trabalho, né, pessoas de idade, outros que não, mas o importante seria ouvir mesmo essas pessoas, e como disse o Caixão, e colocou muito bem, agora o Júlio também, para ouvi-los deveria ter uma discussão maior, para que eles pudessem aqui ver o que é que estão aí lhe ajudando, favorecendo essa regularização necessária. Porque eu me preocupo aqui, que diz aqui o projeto, que terão preferência na ordem de classificação, pessoas com menor renda, idosos com maior de 60 anos, portadores de deficiências, e assim vai por diante. Mas eu vejo aqui que isso é muito bom, mas a preferência é para aqueles que já estão, né, bem instalados e que precisam até de apoio de um projeto desse mesmo de regularização para que eles dê prosseguimento e alcancem essa modernização que já se foi falado aqui neste dia, dando condições a eles de explorarem mesmo até outros serviços. Então, eu espero aí que realmente seja realizada uma nova audiência para que seja discutido isso com a categoria mais a fundo este assunto, senhora Presidente. A presidência agradece e convida o nosso amigo Gesemiel, por favor, ele que representa a Secretaria Municipal do Planejamento, para que venha falar um pouco sobre esse projeto que está na casa e será discutido no final de agosto. Bom dia a todos. Queria cumprimentar o presidente dessa casa, presidindo também essa sessão, senhores vereadores, os amigos jornaleiros. Eu sou sociólogo da Prefeitura de Jundiaí, represento aqui a Secretaria Municipal de Planejamento, que tem também se ocupado da questão do controle e do acompanhamento da atividade banca de jornais e revistas na cidade. A ocupação dos espaços públicos por meio das bancas. A legislação municipal que trata da questão de bancas de jornais e revistas, que está em vigor, é de 1971. Ela, com certeza, a lei foi atropelada pela realidade, né, pelos dias de hoje. Uma banca em 1971 era muito diferente do que são as bancas hoje. Em função disso, a gente percebe que 99% das bancas hoje estão fora da lei. Isto é, não cumprem a lei que está em vigor. E aí, o poder público tem a obrigação de ou fazer valer a lei de 1971, o que é praticamente impossível, a prática tem mostrado isso, ou reformar essa mesma lei, adequando à realidade. Essa é a preocupação deste texto que o prefeito encaminha para a Câmara depois de muito debate interno na Secretaria Municipal de Planejamento, com a Secretaria Municipal de Finanças e até com o vereador Julião, que tem acompanhado isso há algum tempo, com os donos das distribuidoras de jornais e revistas de Jundiaí e até mesmo com alguns jornaleiros. Eu queria, nessa fala inicial, apenas me colocar à disposição e destacar alguns pontos que nesse projeto de lei, digamos assim, altera a lei antiga, né? Primeiro, a Prefeitura reconhece a importância do serviço de banca de jornal e revista como um serviço comunitário importante, de utilidade, né? E quer preservar esse serviço, valorizando o trabalho do jornaleiro, não é? Mas buscar, digamos assim, adequar a realidade, a legislação municipal, a realidade, né? Uma das coisas que essa lei muda em relação à lei anterior é
a questão da democratização do acesso das pessoas ao serviço banca de jornal e revista. Hoje não existe um critério definido para que a prefeitura permita alguém, um particular, explorar o serviço de banca de jornais e revistas. A lei define um critério democrático objetivo, que é a seleção pública dos candidatos a jornaleiro. Uma outra coisa importante, até anterior, que eu queria colocar aqui, na fala de alguns vereadores, a gente percebe uma preocupação em dar toda a condição para que o jornaleiro trabalhe e possa até competir com o comércio que está instalado aí. É preciso só fazer uma ressalva bastante importante, dizer que o projeto de lei trata do uso de área pública para a instalação de banca de jornal e revista. Então, fazer uma diferenciação. O jornaleiro que ocupa uma banca de jornal numa área pública, ele é diferente do comerciante que aluga um ponto e que se instala, não é? E que tem um tratamento fiscal, tributário diferente do jornaleiro. Então, esse projeto trata do uso de espaços públicos. Então, dentro da área pública, nem que a prefeitura quisesse, ela pode permitir tudo, não é? É preciso respeitar o interesse público, não é? E, portanto, o que for comercializado dentro na área pública, ela precisa estar disciplinada e prevista na lei. Existe uma máxima que diz que ao particular, o particular pode fazer tudo o que a lei não proíbe. E no caso do público, ele só pode fazer o que a lei permite. Então é preciso disciplinar e prever na lei, né, o que é possível fazer dentro da área pública. Então ele recebe uma permissão para usar um espaço público, por aquele espaço ele hoje não paga aluguel, a banca de jornal paga uma taxa anual, em torno de R$100, não é? E ele pode fazer aquilo que a lei permite que ele faça. Então, nós estamos, através desse texto, tentando disciplinar e colocar no papel exatamente o que é possível fazer, como é que pode se desenvolver a atividade lá. Mas eu queria destacar, então, alguns pontos. Primeiro, essa questão da democratização do acesso ao serviço de banca de jornais, através de uma seleção pública dos candidatos. Isso é uma novidade da lei. Uma outra questão é que a lei define, muda em relação à atual, torna intransferível a concessão, é uma concessão pública que a prefeitura passa para um particular e esse particular não pode transferir para outro particular. Hoje, a lei permite essa transferência. E o que acabou acontecendo, infelizmente, é que se vê um comércio dos pontos na cidade. E aqui, Ana, presidente, eu queria colocar o seguinte, fazer um esclarecimento. Quando o dono de banca desiste de explorar a atividade, a banca continua sendo dele, isto é, a lata continua sendo dele. O que não é dele e o que nunca foi dele é o ponto. O que a prefeitura está disciplinando é o ponto. Então, se ele desiste da atividade, a banca ele pode fazer dela o que quiser, mas a área pública ele não pode comercializar. Se me permite uma partezinha só, Gesemel. Do mesmo modo que acontece com os pontos de táxi, com as feiras livres, não é? Então, quer dizer, como é que se vende um espaço da rua, um espaço que não é do cidadão, é da prefeitura, não é? E, no entanto, a gente sabe que aquele famoso jeitinho brasileiro, né, por debaixo do pano, acaba vendendo. Mas aí pode haver uma punição, inclusive de acordo depois com a regulamentação, né? Tanto nesses casos, quanto nós temos já a lei do taxista, ele também é obrigado a ele próprio estar conduzindo o seu veículo, estar ficando no ponto. A gente sabe que nem bem funciona assim mesmo com a lei, não é? Uhum. Mas aí já tem, a prefeitura já tem um documento em mãos para poder punir, não é verdade? No caso das feiras livres também é proibida a venda. Então, é como você disse, ele pode vender a banca dele, mas o ponto, o local onde ele fica, jamais. Ele devolve para a prefeitura e aí entra naquele regime, no caso desse projeto, no sorteio, a preferência para os portadores de deficiência, as pessoas que têm um salário menor, aos maiores de 60 anos, enfim, não é? É isso que acontece.
É isso mesmo. Então, isso já aconteceu até recentemente, me parece que no caso do projeto com os taxistas, né, que antes podia, havia esse comércio que agora a prefeitura colocou a questão nos devidos termos. Hoje, isso acontece e a gente vê, a gente que está na secretaria, que recebe os processos de transferência, a gente vê contratos de compra e venda de bancas com valores assim, mais que um apartamento até. Né, dependendo do ponto. Então, uma banca na esquina da 9 de julho com a, não é, é bastante valorizada. Então, é um espaço público. Então, a prefeitura quer um pouco disciplinar essa questão. Uma coisa muito importante que foi falada aqui, que é a questão dos direitos de quem hoje tem uma concessão e explora e desenvolveu uma atividade e não é, a sua banca valorizou a sua banca e tem trabalhado nela e tal. A prefeitura prevê no projeto a preservação dos direitos adquiridos por esse permissionário. Então, ele pode e deve continuar explorando a sua atividade, a prefeitura não vai mexer com quem tem banca, com quem tem permissão. Ela poderá ser renovada infinitamente, né? Sem nenhuma restrição em relação a isso. Apenas é que, havendo a desistência, a pessoa não querendo mais desenvolver a atividade, o espaço público volta para a prefeitura, que aí pode fazer um processo de seleção para os candidatos àquele ponto e aí fazer uma nova concessão. Essa questão da manutenção, então, dos direitos, que eu acho que é uma coisa importante, relevante, não é? Eu acho que são esses os pontos que eu queria destacar e me colocar à disposição para futuros esclarecimentos nesta sessão ou numa futura. Correto. Nós agradecemos, Gesimel, as suas explicações e na próxima reunião que nós, então, faremos pública também, a gente vai estar fazendo o convite para que você retorne para essas explicações. Alguém mais interessado, proprietário de banca, de jornal, que gostaria de fazer uso da palavra? Vereadores? Secretário Jorge Antim? Então, esclarecida? Claro. Otávio. Estejam certos disso, que o que depender dessa casa, eu tenho certeza absoluta que falo em nome dos 16 vereadores, estaremos aqui para defender todo o interesse dessa categoria que levanta de madrugada e dorme de madrugada e vai para as distribuidoras apanhar os seus jornais, as suas revistas. A gente sabe do trabalho de vocês e tenho certeza que também o prefeito Ari Fossen tem esse interesse, irá regulamentar de sorte que todos possam continuar trabalhando. E eu me lembrava aqui, sem saudosismo, né, mas de certa forma com saudade sim, e a gente que sempre viveu aqui, sempre trabalhou desde o ano de 59, nós nos lembrávamos, e vocês devem conhecer, o baixinho da banca de jornal aí da praça do quartel, né, e também o baiano, né, de saudosa memória, há quantos anos, né, trabalhou aqui, pessoas que criaram os filhos, que estudaram os filhos, graças à banca de jornal, graças a esse trabalho desenvolvido a duras penas, de sol a sol, como a gente disse. Então, não havendo mais quem queira fazer uso da palavra nesse sentido, sob a proteção de Deus, declaramos encerrada mais essa nossa audiência pública. Muito obrigado a todos aqueles que compareceram aqui nesta manhã.